Em Cafarnaum, a disputa com escribas e fariseus, a chegada da mãe e dos irmãos. A cena é a mesma da última visão. Jesus está se despedindo da viúva, segurando o pequeno José pela mão, e diz à mulher: Ninguém virá antes que eu volte, a menos que sejam gentios. Mas mantenha aqui até depois de amanhã, quem vier, e diga que com certeza estarei aqui. Eu vou, mestre, e se houver algum doente. Eu lhe darei hospitalidade, como me ensinaste. Adeus, então, e que a paz esteja com você. Venha, Manaém. Desta breve conversa, entendo que pessoas doentes e infelizes em geral têm procurado o Mestre em Corazim, e que Jesus vem evangelizando não só operando, mas também através de milagres, e se Corazim ainda é indiferente, significa mesmo que é um solo selvagem e estéreo. E, no entanto, Jesus caminha por ela, trocando cumprimentos com aqueles que o cumprimentam, como se nada estivesse acontecendo, e depois, retomando a conversa com Manaém, que não tem certeza se deve partir novamente para Maqueiros, ou ficar mais uma semana. Enquanto isso, na casa de Cafarnaum, eles estão se preparando para o sábado. Mateus, ainda mancando um pouco, acolhe seus companheiros, oferece-lhes água e frutas frescas, perguntando sobre sua missão. Pedro torce o nariz ao ver que alguns fariseus já estão passeando perto da casa. Querem envenenar o nosso sábado. Quase me apetece ir ao encontro do mestre para lhe dizer que vá a saída e assim frustrar os seus planos. E você acha que o mestre faria isso? Pergunta o irmão. Depois há aquele pobre coitado que o espera no quarto do andar térreo, observa Mateus. Podíamos levá-lo de barco a Betsaida e eu ou outra pessoa poderia ir ao encontro do mestre, diz Pedro. Não é má ideia, diz Felipe, que de bom grado iria para Saída, onde está a sua família. Tanto mais que, note-se, sua tutela foi reforçada com escribas. Vamos imediatamente, você vai pegar o homem doente, passar pela horta e sair pelos fundos da casa. Vou levar o barco ao Poço do Figo. E Tiago fará o mesmo. Simão Zelote e os irmãos de Jesus irão ao encontro do mestre. Não vou embora com o processo, proclama os cariotes. Por que não? Você tem medo de que o demônio se apegue a você? Não me incomode, Simão de Jonas. Eu disse que não vou e não vou. Vá com os primos ao encontro de Jesus. Não. Ah, venha de barco? Não. Bem, o que é que você quer? Você é sempre um obstáculo. Quero ficar aqui onde estou. Não tenho medo de ninguém e não estou fugindo. De qualquer forma, o mestre não ficaria feliz com o truque e haveria outro sermão repreendendo-nos e não tenho intenção de fazê-lo por sua culpa. Vocês podem ir, vou ficar aqui para relatar. Definitivamente não ou todos ou ninguém grita Pedro. Então, ninguém, porque o Mestre está aqui. Lá vem ele, diz o Zelote sério, olhando para a estrada. Pedro, que está obviamente insatisfeito, resmunga em sua barba. Mas ele vai ao encontro de Jesus com os outros. Depois de cumprimentá-lo, informam-no de um cego e mudo possuído que o espera há várias horas com seus parentes. Mateus explica: Ele é como um corpo inerte, ele se jogou em alguns sacos vazios. E não se moveu desde então. Seus parentes esperam em ti. Venha e refresque-se e irás lhe ajudar mais tarde. Não, vou até ele imediatamente. Onde ele está? Na sala do resto do chão, perto do forno. Eu o coloquei lá com seus parentes porque há muitos fariseus e escribas que parecem estar à espreita. Sim, e seria melhor não fazê-los felizes, resmunga Pedro. Judas de Simão não está aqui? pergunta Jesus. Ele ficou na casa, ele sempre faz o contrário do que os outros fazem, resmunga Pedro novamente. Jesus olha para ele, mas não o repreende. Ele vai rapidamente em direção à casa, confiando o menino apenas a Pedro, que o acaricia, tirando imediatamente de sua larga faixa um apito, dizendo. Um para você e outro para meu filho. Vou levá-lo para vê-lo amanhã à noite. Consegui que um pastor os fizesse para mim, depois de lhe ter falado de Jesus. Jesus entra na casa, cumprimenta Judas, que parece estar ocupado arrumando os utensílios de cozinha, e então vai direto para uma espécie de despensa escura e baixa ao lado do forno. Faça sair o doente, ordena Jesus. Um fariseu que não é de Cafarnaum, mas cuja postura é ainda pior do que a dos fariseus locais, diz: Ele não está doente, está possuído. Isso ainda é uma doença do espírito. Mas os olhos e a língua estão presos. É sempre uma doença do espírito que se expande para membros e órgãos. Se você tivesse me permitido terminar, teria percebido que era isso que eu queria dizer. A febre está no sangue quando se está doente. Mas depois do sangue, ataca esta ou aquela parte do corpo. O fariseu não sabe o que responder e fica em silêncio. O processo foi conduzido diante de Jesus. Ele está imóvel. Mateus estava certo. Ele é grandemente impedido pelo demônio. As pessoas estão se reunindo nesse meio tempo. É incrível como, principalmente durante as horas que eu chamaria de relaxamento, as pessoas foram tão rápidas em se reunir onde havia algo para ser visto. Os notáveis de Cafarnaum estão agora lá, e entre eles há quatro fariseus. Jairo também está lá, e num canto, com a desculpa de fiscalizar a ordem, está o centurião romano, e os cidadãos de outras cidades estão com ele. Em nome de Deus, afaste-se dos olhos e da língua deste homem. Quero isso, liberte-o. Você não tem mais permissão para tê-lo. Vá embora grita Jesus estendendo as mãos enquanto dá a ordem o milagre começa com o um uivo de raiva do demônio e termina com um grito de alegria do curado que grita filho de davi filho de davi santo e rei como pode este homem saber que foi ele quem o curou pergunta um escriba é tudo uma farsa essas pessoas são pagas para fazer isso, diz um fariseu, encolhendo os ombros. Por quem, se você não se importa que eu pergunte a você? Pergunta a Jairo. Por você também. E para quê? Para tornar Cafarnaum famosa. Não mortifique sua inteligência falando bobagens e sua língua tornando-a suja com mentiras. Você sabe que não é verdade e deve perceber que está falando bobagem. O que aconteceu aqui aconteceu em muitas partes de Israel. Então deve haver alguém pagando em todos os lugares? Eu realmente não sabia que as pessoas comuns em Israel eram muito ricas. Porque você e com você, todos os poderosos, certamente não pagam por isso. Portanto, são as pessoas comuns que pagam, sendo as únicas que amam o mestre. Você é o chefe da sinagoga e você o ama. Há Manaém, em Betânia está Lázaro de Teófilo. Não são pessoas comuns. Mas eles são honestos e eu também, e não enganamos ninguém, de forma alguma, muito menos em matéria de fé. Não tomamos a liberdade de fazer isso, porque tememos a Deus e entendemos o que é agradável a Deus a honestidade. Os fariseus dão as costas a Jairo e atacam os parentes do curado. Quem lhes disse para virem aqui? Quem? Muitas pessoas que já foram curadas ou seus familiares. Mas o que te deram? Deram a garantia de que ele iria curá-lo. Estava mesmo doente? Oh, mentes espertas, você acha que tudo isso é fingimento? Se você não acredita, vá a Gadara e pergunte sobre a desgraça da família de Ana de Ismael. O povo irritado de Cafarnaum está em tumulto, enquanto alguns galileus vindos de perto de Nazaré dizem, e ainda é filho de José, o carpinteiro. Os cidadãos de Cafarnaum, fiéis a Jesus, gritam: Não, ele é o que disse e o que o curado acabou de dizer, filho de Deus e filho de Davi. Não aumentem a empolgação da população com suas declarações, diz um escriba com desprezo. E o que é ele então, segundo você? Um Beuzebu. Ha! Língua de víboras, blasfemadores! Vocês estão possuídos? Homens sem coração? Vocês são nossa ruína? Vocês querem nos privar também da alegria do Messias? Usurários, pedras áridas! Um verdadeiro alvoroço. Jesus, que tinha entrado na cozinha para beber água, aparece na soleira a tempo de ouvir mais uma vez a velha e estúpida acusação dos fariseus. É um Beelzebu porque os demônios lhe obedecem. O grande Beelzebu, que é seu pai, ajuda-o e só expulsa os demônios com a ajuda de Beelzebu, o príncipe dos demônios. Jesus desce os dois pequenos degraus da soleira e avança. Ele para, ereto, severo e calmo, diante do grupo de escribas e fariseus e olhando-os com olhos aguçados, diz-lhes: Também na Terra vemos que um reino dividido em partidos opostos se enfraquece internamente e pode ser facilmente atacado e devastado por países vizinhos que o escravizam. Também na Terra vemos que uma cidade dividida em partes conflitantes não floresce, e o mesmo se aplica a uma família, cujos membros estão divididos por ódio mútuo. Ele se despedaça e se torna uma dela inútil, que não serve para ninguém e motivo de chacota dos concidadãos. Harmonia é a astúcia além de necessária, porque mantém as pessoas independentes, fortes e amorosas. Patriotas, cidadãos, parentes, devem refletir sobre isso quando, pelo capricho de uma vantagem individual, são tentados a separar-se ou cometer abusos, sempre perigosos porque são alternativos nas partes e destroem o amor. E tal astúcia é praticada por aqueles que são os senhores do mundo. Considere Roma em seu poder inegável, tão doloroso para nós. Roma governa o mundo, mas eles estão unidos por uma mente e uma vontade governar. Mesmo entre eles, deve haver diferenças, aversões, rebeliões, mas eles ficam no fundo, na superfície, são um bloco, sem rachaduras ou perturbações. Todos eles querem a mesma coisa e são bem-sucedidos por causa disso, e eles terão sucesso enquanto quiserem a mesma coisa. Considere esse exemplo de astúcia humana coesa e diga: se os filhos deste mundo são assim, como será Satanás? Os romanos são demônios no que nos diz respeito, mas seu satanismo pagão não é nada comparado ao satanismo perfeito de Satanás e seus demônios. Em seu reino eterno, sem tempo, sem fim, sem limites para astúcia e maldade, Onde eles se regozijam em ser prejudiciais a Deus e aos homens, e ser prejudicial é sua própria vida e seu único gozo cruel e doloroso. Eles alcançaram com perfeição maldita a fusão de seus espíritos em uma vontade, ser prejudicial. Agora, se, como vocês dizem para insinuar dúvidas sobre o meu poder, Satanás é quem me ajuda porque sou um beuzebu menor, não se segue que Satanás está dividido contra si mesmo e seus demônios, se os expulsa do povo possuído por ele, e se eles tiverem desacordo com seus seguidores, seu reino pode durar? Não, não é assim. Satanás é muito astuto e não se prejudica no coração dos homens. O objetivo de sua vida é roubar, danificar, mentir, ofender, perturbar, para roubar as almas de Deus e a paz dos homens. Para prejudicar os filhos do Pai, que o entristecem, mentir para enganar, ofender para se alegrar, para chatear, porque ele é desordem e não pode mudar. Ele é eterno em seu ser e em seus métodos. Mas respondam a esta pergunta: se eu expulso demônios em nome de Beuzebu, em nome de quem os vossos filhos os expulsam? Vocês estão dispostos a admitir que eles também são Beuzebu? Se vocês disserem isso, eles os considerarão caluniadores, e se a santidade deles for tal que eles não reagirão às suas acusações, vocês se condenarão, confessando que pensam que tem muitos demônios em Israel, e Deus os julgará, em nome dos filhos de Israel, acusados por vocês de serem demônios. Portanto, quem quer que julgue, na verdade, eles serão seus juízes, onde o julgamento não é subjugado pela pressão humana. Se em vez disso, como é verdade, eu expulsar demônios pelo Espírito de Deus, isso seria uma evidência de que o reino de Deus e o rei desse reino chegaram a vocês. Tal rei tem tal poder que nenhuma força adversa pode resistir a ele. Assim, amarro e obrigo os usurpadores dos filhos do meu reino a saírem do lugar que ocuparam e a me devolverem a presa para que eu a tome posse. Não é isso que faz aquele que quer entrar numa casa habitada por um homem poderoso para tomar a sua propriedade adquirida com ou sem razão? Isto é, ele entra e o amarra, e então ele pode saquear a casa. Eu amarro o anjo escuro que tomou o que é meu, e eu tiro dele a boa propriedade que ele roubou de mim, e eu sou o único que pode fazê-lo. Porque só eu sou o forte, o pai do século futuro, o príncipe da paz. Esclareça-nos o que quer dizer com o pai do século futuro. Achas que vais viver até o novo século e ainda mais tolamente? Pensas que tu, um homem pobre, criarás o tempo? O tempo pertence a Deus? Pergunta um escriba. E você, um escriba, está me perguntando? Você não sabe que haverá um século que terá um começo, mas não terá fim, e que será meu? Eu triunfarei nele, reunindo seus filhos ao meu redor, e eles viverão para sempre como o século que eu terei criado e já estou criando, dando ao espírito seu verdadeiro valor acima da carne, do mundo e acima dos anjos infernais que eu expulsar, porque eu posso fazer tudo. Por isso digo que quem não está comigo está contra mim, e quem comigo não ajunta, espalha. Porque eu sou aquele que sou, e quem não crê no que já foi profetizado, Peca contra o Espírito Santo, cuja palavra foi anunciada pelos profetas, e não é falsa nem errada, e deve ser crida sem resistência. E eu lhes digo: os homens serão perdoados de tudo, de todos os seus pecados e blasfêmias, porque Deus sabe que o homem não é apenas espírito, mas também carne, e sua carne, quando tentada, está sujeita a uma súbita fraqueza. Mas a blasfêmia contra o espírito não será perdoada. Aquele que falou contra o filho do homem ainda será perdoado, porque o peso da carne que envolve a minha pessoa e o homem que fala contra mim ainda pode enganar. Mas aquele que falou contra o Espírito Santo não será perdoado, nem nesta nem na vida futura, porque a verdade é o que é, clara, santa, inegável e manifestada ao Espírito de tal maneira que não pode enganar. Somente aqueles que erram deliberadamente querem errar. Negar a verdade falada pelo Espírito Santo é negar a palavra de Deus e o amor dado por essa palavra para o bem dos homens. E o pecado contra o amor não é perdoado. Toda árvore dá seu fruto, você dá o seu, mas o seu fruto não é bom. Se você der uma boa árvore para plantar no pomar, dará bons frutos, mas se você der uma árvore ruim, o fruto que ela dará será ruim, e todos dirão: Esta árvore não é boa. Porque uma árvore é conhecida pelos seus frutos. E como podem pensar serem capazes de falar bem, já que são ruins? Porque uma boca fala do que enche seu coração, porque é na superabundância do que está dentro de nós que agimos e falamos, um homem bom tira coisas boas de seu bom tesouro, o ímpio tira coisas mais do seu maligno. E ele fala e se comporta de acordo com o que está dentro dele. Eu lhes digo solenemente que a ociosidade é pecaminosa, mas é melhor ficar ocioso do que praticar atos perversos. E também lhes digo que é melhor ficar calado do que falar ociosamente e perversamente. Mesmo que ficar calado seja ficar ocioso, faça isso ao invés de pecar com suas línguas. Eu lhe asseguro que no dia do juízo final será solicitada justificação para cada palavra falada ociosamente aos homens, e que os homens serão justificados pelas palavras que falaram, e por suas palavras serão condenados. Tenham cuidado, pois, porque vocês falam muitas palavras que são mais do que ociosas, pois não são apenas ociosas, mas também prejudiciais, e são ditas para afastar os corações da verdade que fala com você. Os fariseus e escribas consultam-se e depois, fingindo-se amáveis, perguntam: Mestre, é mais fácil acreditar no que se vê. Dá-nos um sinal para que acreditemos que tu és o que dizes que és. Vocês podem ver que há em vocês o pecado contra o Espírito Santo, que várias vezes me apontou para vocês como Verbo encarnado, palavra e salvador, que veio no tempo previsto. Precedido e seguido pelos sinais profetizados, e operando o que o Espírito diz. Eles respondem. Cremos no Espírito, mas como podemos crer em ti se não virmos um sinal com nossos próprios olhos? Como podeis crer no Espírito, cujas ações são espirituais, se não credes nas minhas, que são perceptíveis aos vossos olhos? Minha vida está cheia delas. Não são suficientes? Não, elas não são. Eu mesmo digo, elas não são suficientes. Apenas um sinal será dado a esta geração ímpia, adúltera, que busca um sinal, o do profeta Jonas. De fato, como Jonas esteve três dias no ventre da baleia, assim o filho do homem estará três dias nas entranhas da terra. Eu lhes digo solenemente que os ninivitas se levantarão no dia do juízo, como todos os homens. E se rebelarão contra esta geração e a condenarão, porque eles fizeram penitência pela pregação de Jonas, mas vocês não. E há alguém aqui que é maior do que Jonas. E assim a rainha do sul se levantará e se levantará contra vocês e os condenará, porque ela veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. E há alguém maior do que Salomão aqui. Porque dizes que esta geração é adúltera e má? Não é pior que as outras? Há os mesmos santos nela como nas outras, a estrutura de Israel não mudou. Você nos ofende. Vocês se ofendem ferindo suas almas, porque as afastam da verdade, e, portanto, da salvação. Mas vou te responder a si mesmo. Esta geração é santa apenas nas vestes e na aparência exterior, não é santa interiormente. Existem em Israel os mesmos nomes que significam as mesmas coisas, mas não há realidade das coisas. Há os mesmos hábitos, vestimentas e ritos, mas seu espírito está faltando. Vocês são adúlteros porque rejeitaram o casamento sobrenatural com a lei divina e se casaram em uma segunda união adúltera com a lei de Satanás. Vocês são circuncidados apenas em um membro frágil. Seus corações não são mais circuncidados. E vocês são maus porque se venderam ao maligno. Eu falei. Você nos ofende muito a sério, mas se é assim, por que não libertas Israel de seu demônio para que se torne santo? Israel está disposto a fazer isso? Não. Essas pobres pessoas que vêm aqui para se libertar do demônio estão dispostas, porque sentem isso como um fardo e uma vergonha. Mas vocês não sentem isso, e vocês seriam libertados inutilmente, porque, como vocês não estão ansiosos para serem aliviados, vocês seriam pegos novamente de uma vez e de maneira mais forte. Porque quando um espírito imundo sai de um homem, ele vagueia por terras áridas, procurando um lugar para descansar e não o encontra. O país não é materialmente árido, veja bem, é árido porque é hostil a ele, pois não o receberá, assim como o solo árido é hostil à semente. Ele então diz: Voltarei para a casa de onde fui expulso à força, e contra a vontade dele, e tenho certeza de que ele me acolherá e me deixará descansar. De fato, ele volta para aquele que possuía, e muitas vezes o encontra disposto a recebê-lo, porque solenemente vos digo que o homem sente mais saudade de Satanás do que de Deus. E se Satanás não oprime seu corpo, não se queixa de ser possuído. Ele então volta e encontra a casa vazia, varrida, arrumada, cheirando a pureza. Ele então sai e recolhe outros sete espíritos, porque não quer perdê-lo novamente, e com esses sete espíritos piores do que ele, entra na casa e todos se instalam lá. E o estado atual de um homem que foi convertido uma vez e é pervertido uma segunda vez é pior do que era antes, porque o demônio agora sabe exatamente o quanto aquele homem ama Satanás e é ingrato a Deus. E também porque Deus não voltará onde se pisa em sua graça, e onde as pessoas, após a primeira experiência de possessão, abrem seus braços para uma maior. Uma recaída no satanismo é pior do que uma recaída na tísica letal, já curada uma vez. Não pode melhorar ou recuperar. O mesmo se aplicará a esta geração que, embora convertida pelo Batista, quis voltar ao pecado porque ama o maligno e não me ama. Um murmúrio que não é nem de aprovação nem de protesto percorre a multidão, que se tornou tão grande que não só a horta e o terraço estão cheios, mas também a rua. As pessoas estão sentadas no muro baixo, muitas subiram na figueira e nas árvores dos pomares vizinhos, porque todos querem ouvir a disputa entre Jesus e seus inimigos. O sussurro, como uma onda que do mar aberto chega à praia, de boca em boca, atinge os apóstolos mais próximos de Jesus. Pedro, João, o Zelote e os filhos de Alfeu. Alguns dos outros apóstolos estão no terraço, alguns na cozinha, exceto Judas, que está na rua, entre a multidão. Pedro, João, o Zelote, os filhos de Alfeu captam os sussurros e dizem a Jesus: Mestre, tua mãe está aqui com teus irmãos, eles estão lá fora na rua e estão procurando por ti porque querem falar com você. Dize às multidões que se afastem para que venham a ti, porque certamente um motivo sério os trouxe aqui à tua procura. Jesus levanta a cabeça e, no fim da multidão, vê o rosto angustiado de sua mãe, que se esforça para não chorar, enquanto José de Alfeu fala com ela excitado e vê seus repetidos gestos enfáticos de negação. Apesar da insistência de José. Ele também vê o rosto envergonhado de Simão, que está abertamente triste e enojado. Mas ele não sorri, nem dá nenhuma ordem. Ele deixa a dolorosa em sua dor, e seus primos onde estão. Ele abaixa a cabeça e olha para a multidão. E respondendo aos apóstolos que estão perto dele, ele responde também aos que estão longe, e estão se esforçando para fazer com que o sangue tenha mais peso do que o dever. Quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Ele olha ao redor com semblante severo, enquanto seu rosto fica pálido, como resultado do violento esforço que ele tem que fazer contra si mesmo para colocar o dever acima dos laços de família e sangue e negar seu vínculo com sua mãe a fim de servir seu pai. E apontando com um grande gesto para a multidão que o apertava, a luz vermelha dos arcotes e a luz prateada da lua quase cheia. Diz: Esta é a minha mãe e estes são os meus irmãos. Aqueles que fazem a vontade de Deus são meus irmãos e irmãs, eles são minha mãe. Eu não tenho mais ninguém, e os meus parentes serão assim se forem os primeiros a fazer a vontade de Deus com maior perfeição do que qualquer outro, a ponto de sacrificar completamente qualquer outra vontade ou apelo de sangue ou de afeição. A multidão sussurra em vozes mais altas, como um mar agitado por rajadas repentinas de vento. Os escribas começam a recuar, dizendo: É um demônio, ele repudia seu próprio sangue. Seus parentes se apresentam, dizendo: Ele está louco, ele tortura sua própria mãe. A multidão comenta: Quanto ele nos ama! Maria, José e Simão abrem caminho com dificuldade pela multidão. Enquanto Maria é totalmente gentil, José está muito zangado e Simão está totalmente envergonhado. Eles chegam perto de Jesus. José o ataca imediatamente. Você está louco? Você está ofendendo todo mundo? Você não respeita nem mesmo sua mãe? Mas estou aqui agora e vou impedi-lo. É verdade que você está vagando como trabalhador? Se for verdade, por que você não trabalha em sua própria oficina e assim cuida de sua mãe? Por que você mente, dizendo que sua tarefa é pregar, ser um homem ocioso e ingrato, quando você trabalha por dinheiro com outras pessoas? Eu acho que você está realmente possuído por um demônio enganando você. Responda-me. Jesus se vira, e pega o pequeno José pela mão, puxa-o para perto de si, e, segurando-o pelas axilas, diz. Trabalhei para dar de comer a esta criança inocente e aos seus parentes e convencê-los de que Deus é bom. Foi um sermão sobre humildade e caridade para Corazim, e não só para Corazim, mas também para você, José, meu irmão injusto. Mas eu te perdoo, porque sei que você foi picado por cobras, e eu também te perdoo, Simão, que é tão mutável. Não tenho nada para perdoar minha mãe ou ser perdoado por ela, porque seu julgamento é justo. Deixe o mundo fazer o que quiser, eu faço o que Deus quer. E com a bênção de meu pai e mãe, sou mais feliz do que seria se o mundo inteiro me saudasse, rei, de acordo com o mundo. Venha, mãe, não chore, eles não sabem o que estão fazendo, perdoe-os. Ó oh, filho, eu sei, você sabe, não há mais nada a dizer. Não há mais nada a dizer a não ser dizer ao povo: vá em paz. E Jesus abençoa a multidão e, segurando Maria com a mão direita e José com a esquerda, vai em direção à escada e é o primeiro a subir. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.